falando no dia C, no dia de cooperar. Não é que a gente foi até o bairro Copa Vila e conhecer duas cooperativas que vão estar presentes? Vamos saber o que o Sicredi vai levar para o Copa Vila, tá bom? Além da Unimed, põe na quadrada. A parceria do Grupo Maurício Souza, que criou Mônica, seus amigos e Sicredi, está nos gibis distribuídos em todo o Brasil desde 2019. O programa Na Ponta do Lápis leva educação financeira a crianças e seus pais através das historinhas da Mônica. Através de ações lúdicas, através de desenhos, a gente pode conectar tanto com a criança, como o adolescente, como o adulto também. Porque pensar em dinheiro, muitas vezes a gente acha que é algo difícil, é algo complicado, não sobra dinheiro, mas de fato existe uma metodologia que as pessoas podem desenvolver para ter a maior consciência da sua vida financeira. Ano passado, Sicredi e seus voluntários movimentaram as Moreninhas no Parque Jaques da Luz, no dia de cooperar. O Ponta do Lápis traz sensibilização de educação financeira e uma motivação a mais para cuidar do dinheiro desde pequeno. A consciência do que você tem e do tanto que você utiliza. As cooperativas de crédito que integram o Dia C ainda levam outras ações no Dia do Cooperativismo. As cooperativas estão preparando com muito carinho oficinas, né, de educação financeira, como nós falamos, também contação de histórias, então terá roda de leitura, atividade para as crianças, como brincadeiras lúdicas, práticas, para elas conhecerem mais o cooperativismo como um todo. Terão também oficinas de cuidado com o meio ambiente, através da consciência com relação a água, oficina com relação à saúde, pensando aí no corpo, pensando nas pessoas que estão ali na comunidade, e tem diversas outras atividades, oficina de pipa, enfim, tem muita coisa preparada com muito carinho pelas cooperativas de crédito à comunidade. O Dia de Cooperar é realizado uma vez por ano. Nas Moreninhas, cerca de 200 voluntários de 9 cooperativas vestiram a camiseta em prol de transformar as pessoas com ações no ano passado. Entre os colaboradores do Sicredi, todos são convidados a construir uma sociedade mais próspera. E a gente vê cada vez mais os colaboradores, eles gostam de se doar, eles gostam dessa prática. Como a Ariane disse, às vezes a pessoa ela tem ali uma horinha do tempo dela, mas tem gente que passa o dia todo conosco. Então é um dia de alegria, né? A gente se doa realmente porque nós entendemos que é uma prática da empresa e também está dentro da pessoa. E quem deles topa ser voluntário? Ai, eu! Esse é o momento da gente retribuir a saúde, a qualidade de vida, as condições que nós temos aqui, para estar mais perto da comunidade e que ela possa ter um dia especial e que a gente cause transformações realmente na vida das pessoas e da comunidade onde nós estamos inseridos. A Unimed também reuniu seus colaboradores como voluntários, dos corredores do hospital para as tendas da Associação de Moradores do Copa Vila 2. Testes de glicemia, um exame importante a ser feito e rotineiramente. No dia C, a população vai ter a oportunidade de realizar esse exame e caso ele tenha alguma alteração, ela pode ser direcionada para um serviço de saúde. As ambulâncias do SOS Unimed, um serviço que oferece segurança a quem participa de eventos. Ele é um serviço disponibilizado a todos os beneficiários da Unimed Compugante que desejam ter essa cobertura, né? É um serviço, é um produto complementar ao plano. Além dele prestar o atendimento primário no domicílio, ou qualquer lugar que o beneficiário esteja, ele também pode ser contratado para trazer uma segurança para os eventos. A Unimed quer levar a consciência que o cuidado à saúde está além do paciente. É preciso ter e oferecer uma melhor qualidade de vida, com responsabilidade social. Além de teste de glicemia, vai ter aferição de pressão arterial, corte de cabelo, brincadeiras,
distribuição de mudas frutíferas e pipas para as crianças, orientação com médico da família e sobre segurança e prevenção de incêndios em ambiente doméstico. Além disso, a gente vai estar trabalhando com a comunidade outras frentes, né, que são frentes da importância social, né, frente às mudas, né, que a gente vai estar ofertando as mudas para plantio, pensando no e-social, na sustentabilidade. A Unimed, ela é uma cooperativa que está inserida numa comunidade e ela tem uma atuação frente a essa comunidade, que é o que a gente quer demonstrar e mostrar os projetos que a gente tem desenvolvido.